Esse é o último vídeo que a gente faz aqui nesse apartamento. A Olivia vai ajudar o papai a montar o móvel da TV. Mas vem aqui na minha conta. Vai dar uma diferença? Vai ficar assim. Oi, família! Onde estamos? Onde estamos, filha? Ah, na nossa antiga casa. Que não era a casa do Samuel. Estamos chegando no nosso antigo apartamento para matar a saudade. Trazer vocês para matar a saudade. O Samuel não conheceu esse lugar, vai conhecer agora. Eu nem sei como é que tá essa zona aqui. Até hoje, 2022, a mudança não acabou. Uou! Olha o eco. Meu Deus! Olha isso! Vai ver o quarto do Samuel. Não, olha que bagunça! Uou, não tem nada no quarto! Olha o eco! Olha o tamanho que era o nosso quarto! Muito grande, né, filha? Agora a gente tem quatro quartos ao invés de um. E aqui era a nossa vista. Vamos matar a saudade? Cadê os Bambis? Será, filha? Será que cadê os Bambis? Ah, tem um lá. She saw one there. Tem um lá. Aham. Deixa eu abrir aqui pra ver se dá pra mostrar o Bambi. Tem um Bambi lá na frente, mas essa era a vista do nosso quarto. Esse é o último vídeo que a gente faz aqui nesse apartamento. Eu queria vir aqui despedir e mostrar pra vocês como é que tá tudo. Deixa eu fechar aqui. Ah. Tá, agorinha, tá bom? Aqui ainda tem uns quadros, a foto da Olivia, caixa. Ah, isso aqui, a gente tem algumas coisas ainda pra tirar da parede, enfim. Aqui era a dispensinha minúscula da bagunça, né? Então, assim, a gente ainda tem esse armário. Aqui era o banheiro. Ainda tem até tapete aqui. Ah, não tem luz aqui mais, tô tentando ligar. A banheira ainda tá ali. Olha que lindo, todo de vidro. A cozinha, Jesus! Nossa cadeira ainda tem que levar para o nosso quintal. Ó, aqui. Vamos dar tchau para nossa varanda. Tchau, varanda. Temos que levar o nosso pé de oliveira, né, filha? E essa era a nossa vista de todos os dias, de todas as estações, que era maravilhosa. O que, que vocês estão vendo? Para cá, esses Bambis. Bambis? Ah, é mesmo. Os Bambis estão lá na frente. O nosso Samuel nem chegou a conhecer e nem vai conhecer, porque ele tá dormindo, olha, esse pacotinho. Só na vida boa. Aqui era mais uma parede de vidro que a gente amava. Fiz tantos vídeos aqui. Meu Deus. Amor, we have so many videos in this place. How are you feeling? Nós estamos tão felizes na nossa nova casa que não dá assim saudade, sério. Não dá nem saudade, gente, porque na casa que a gente está morando, quatro quartos, quintal, claro que foram momentos muito especiais aqui, mas fechamos um ciclo, né? Graças a Deus, agora o Samuel tem quarto, a Olivia tem quarto. E eu não sei como é que a gente vai fazer com essa bagunça. Hoje é 2 de janeiro e a gente continua pagando aluguel, né? O dobro, porque paga lá e paga aqui. Enquanto não tirar as coisas aqui e entregar, a gente tá pagando aluguel. Então, precisamos agilizar com essa mudança. Mas agora eu já tô recuperando bem, né? Já tô bem. O Samuel já nasceu, então agora é finalizar isso aqui, temos que limpar. Eu tinha falado pra vocês no início dos vídeos da nossa nova casa que aqui na Holanda você aluga as casas, né? Sem piso, sem cozinhas, enfim, você coloca tudo e no final eles vão falar se a gente vai ter que tirar esse piso, porque aqui quando a gente mudou, não tinha a cozinha completa, não tinha ducha no banheiro, não tinha piso. Então, assim, a gente gastou muito nesse apartamento, mas fica por isso mesmo. O dinheiro não é descontado no aluguel.
Eles não devolvem. O que acontece é, você vai ter que levar isso aqui embora. Eles falam no final, né? A gente tá esperando. Ou eles vão falar, tá, pode deixar. Ou eles vão falar, leva tudo que vocês colocaram nessa casa. Aí nós estamos... A Olivia vai ajudar o papai a montar o móvel da TV. Nós compramos outro móvel, por quê? Essa parede aqui, ela é bem menor do que a parede do nosso outro apartamento. Olha só, a TV tá na parede. E aí, a minha vontade era deixar sem nada, pra ter mais espaço aqui. Mas não tá funcionando, tá meio perigoso aqui. O Mix também acha que deveria ter um móvel aqui, por causa das crianças, enfim. E aí, esse móvel é bem menor do que o que a gente tem, que ainda tá no outro apartamento, que a nossa mudança ainda tá lá. Vamos ver como é que vai ficar. O móvel já tá pronto, falta alguns detalhes, mas é exatamente o tamanho da parede. Olha isso, uau, isso é vida. Deu certinho o tamanho da parede, amei. Olha, muito legal. Oi. Oi, vida. Samuel veio pela primeira vez na IKEA. It's his first time, amor. Uh-huh. Primeira vez que o Samuel vem na IKEA. Olha o tanto que ele tá gostando. Mas viemos. Tem uma semana que a IKEA abriu depois do lockdown. Nós viemos olhar as portas para os nossos armários. Nós temos esses armários aqui. Nós temos vários desses aqui. Acho que no total são 4. E aí eu quero fechar uma parede com ele. No caso, eu já tenho os armários. Só falta a parte de cima e as portas. Então, esse armário eu sou apaixonada, é dessa marca aqui, ó, Billy, Book and Cast. Eles chamam isso de, como que fala, de guardar livros? Eu esqueci em português. Mas tem tantas opções de cores, olha isso, muitas opções. Cor madeira eu amo. Ah, olha que lindo esse aqui, acho bonito, ó, vintage. Esse armário é maravilhoso. E depois vocês vão acompanhando como que eu vou fazer tudo lá em casa. Mas tô bem empolgada pra essa parte de organização. Esse aqui tem a porta toda de vidro. Não é o meu caso, porque eu quero esconder as baguncinhas, né? Então eu vou querer essa opção aqui, que é metade fechado, metade vidro. Acho lindo. Yes, uh-huh. A Olivia tá aqui também, né, filha? Saiu da escola agorinha. Uma coisa, gente, depois do lockdown, a IKEA subiu os preços de todos os produtos. Posso falar assim, ficou bem caro, ó. Essas portas aqui, antes do lockdown, elas custavam 45 euros, foi pra 50. A Olivia não gosta de vir pra IKEA. Ela é apaixonada na IKEA. Hora do mamazinho. Uma coisa bem legal que tem aqui na IKEA é esse local de trocar neném, que você tem até poltrona pra sentar. E a gente lembra de vir aqui com a Olivia, uhum, quando ela era bebezinha. Agora a gente tá repetindo com o Samuel, filho. Você deitou ali naquela mesinha. Nessa mesa? Sim, a gente trocava você lá em cima. Aqui também. Meu Deus, passou muito rápido. Aqui também. Não. Não? Lá em cima. Pra que tem que trocar lá em cima e não pode fazer aqui? Por quê? Como que vai trocar o neném ali? Vai bater a cabeça, né? Uhul! Tchau, tchau, Olivia! Vai bater na mamãe! Uf. Nós estamos aqui pegando as compras. Não estou conseguindo filmar, mas em casa nós vamos montar, mostrar tudo para vocês. Eu e o Mikus tentando fazer compras na IKEA com o carrinho de bebê Olivia. Olha isso, gente, a quantidade de coisa, super pesado. Tô morrendo de calor de tanto empurrar carrinho e pegar caixa. Essa sacola aqui são as primeiras compras que eu fiz e paguei. E aí a gente voltou pra fazer o restante das compras.
Hora de ir embora com esse tanto de compra. Quem vai no carro, filha? As compras ou a gente? A gente não ia comprar. Eu não sei como que a gente vai fazer. Eu dei a ideia pro Mix, se não couber, a gente vai ver a quantidade de coisa que cabe para caber a Olivia e o Samuel. Se bem que o nosso carro agora é maior, né? Vamos ver. Mas dependendo, vou ter que chamar um Uber. É, não vai caber não. Problema resolvido, não cabe a gente no carro. Chamamos o Uber. Eu, Olivia e o Samuel vai de Uber. Papai vai levar as compras no carro. Porque olha só a quantidade e o tamanho das caixas, né, filha? Eu tô ajudando, papai. Cuidado que se isso aqui cai e quebra, tá, filha? É a mesinha do nosso burô pra gente trabalhar e você estudar nela também. No meu escritório! No seu escritório! High five! Yeah, Olivia vai ter um escritório. Todo mundo no Instagram morre de rir de mim, porque eu sou uma comédia com a IKEA, né? Eu faço propaganda de graça. Eu deveria ganhar muito bem pra falar da IKEA. O tanto que eu falo na IKEA no Instagram, no YouTube, aqui no canal, nos vídeos, né? Sempre falei, desde o início do canal. Olha, isso deu você assim. Aí, muito bem, o pessoal já viu, tá bom? Obrigada. Aí, pessoal, se vocês têm que ver o que eu tô colorindo. Tá, mamãe vai filmar depois que estiver pronto. Tá. Então, gente, 9:30 da noite e eu não finalizei o vídeo até agora, mas eu tinha prometido pra mim mesma que esse vídeo sairia hoje. Porque eu quero mostrar pra vocês as comprinhas. Então, eu preciso fazer isso hoje porque a gente já quer abrir as compras, né? A gente já quer começar a movimentar essas compras aqui em casa. Então, inclusive, o Mico já até começou a tirar as coisas da caixa. Eu falei, volta pra caixa que eu quero mostrar. Mas olha só, gente, nós compramos na IKEA uma vassoura com pazinha. Aqui a gente usa muito aspirador, mas é muito bom ter uma vassourinha ali no canto da parede pra ir tirando as comidinhas, porque casa com criança é assim, né? Então eu vou até tirar da caixa pra mostrar pra vocês, porque a gente achou essa bem legal. Só que um fato curioso, não sei se eu falei pra vocês quando eu tava na IKEA, que os preços aumentaram, né? Por causa da pandemia, toda essa crise, e a IKEA foi muito afetada, né, gente? Então eles subiram os preços de quase todos os produtos e assim subiu muito, 5 euros, mais de 5 euros nos produtos. Então essa vassourinha aqui com a pá, na época a gente queria ter comprado ela, a gente, ah, vamos comprar depois. No depois, a gente pagou hoje 15 euros e ela custava 5 ou 6 euros antes do lockdown. Então olha a diferença de preço. Aí a gente pegou, aí depois pensou, ah, vamos deixar. Deixou, aí a gente, ah, mas a gente precisa. Voltamos, pegamos a vassourinha. Então compramos, vou abrir aqui e o Micos vai colocar ela, porque a gente já quer usar. Mas ó, antes, depois eu mostro pra vocês ela montadinha, mas ela é bem legal. Outra coisa que nós compramos, coloquei a sacola aqui pra ir tirando e mostrando pra vocês. Comprei isso aqui. Isso aqui fica no meio da ducha pra colocar bucha de tomar banho, sabonete. Custou 10 euros isso aqui. Eu não sei se eu vou conseguir falar o valor de tudo pra vocês, porque não lembro, né, direito. Mas o que eu lembrar, eu vou falando pra vocês. Isso aqui é pra colocar na parede do banheiro, do toilette aqui no caso. Colocar papel higiênico. Custou 10 euros. Comprei lençol. Lençol 1,80 por 2 pra nossa cama. Eu tenho dois lençóis, gente, e a nossa secadora, ela pifou, nós ainda não compramos outra, e hoje inclusive estamos sem lençol porque os dois estão molhados. Então eu falei, vou levar mais um lençol e quando eu voltar lá, compro mais um, pelo menos uns 4, porque gente com criança pequena tá sujando muito. Às vezes a gente coloca o Samuel lá, a gente toma café da manhã na cama, suja bastante. Comprei esse tapete, cor neutra. Eu adoro esse tapete pra cozinha. Tão baratinho, gente. Isso aqui custa 2 e pouco. Nem 3 euros. Aliás, eu esqueci de olhar o preço dele hoje. Deve ter subido. Mas na época era 2 e pouco. Eu já tenho dele, mas como suja bastante, comprei mais um. O que mais? Aqui eu comprei
um lençol para a cama da Olivia. Ela não tem nenhum lençol rosa, ela só tem cor neutra. E aí ela já tinha me pedido, mãe, eu queria tanto coisa rosa na minha cama. E ela um dia falou que queria de coração, e na IKEA tem de coração, então vai ser surpresa para ela. Vou lavar e depois colocar na caminha dela. Olha que lindo, gente, eu sou apaixonada nesse kitzinho aqui para cama. Ela vai ficar super feliz. E comprei isso aqui pra colocar na pia da cozinha. Coloca a bucha, né? Escovinha. E aí a gente compra separado essa parte de baixo. É bem interessante, né, IKEA, que você vai comprando as partes de tudo, né? Por exemplo, os armários, vocês vão ver. Compra a porta, compra tudo por pedacinhos, né? E aí na loja você vai andando e recolhendo, pegando peça por peça. É bem diferente. E aí aqui... comprei canetinhas para Olivia. Sempre que eu vou lá na IKEA, eu compro essas canetinhas, são maravilhosas. E eu amo colorir com a Olivia. E eu gosto especificamente dessas da IKEA. Comprei bucha para tomar banho, aqui vem três. Ah, adorei. Comprei essa capa de almofada para colocar nessa almofada. Já quero colocar aqui porque, ó, só tenho uma no meu sofá. Comprei colherzinha, comprei essa vassourinha. Aqui na Europa, não sei se em outros lugares, né, é super comum a gente lavar panela com essas vassourinhas, e eu não fico sem, gente. Isso, inclusive, é um hábito que eu peguei aqui da Holanda. Quando você chega, você fala que nojo, nunca vou usar essa vassourinha. Passam 9 anos aqui, no meu caso, gente, não vivo sem. Inclusive, quando eu vou viajar, eu até compro e levo essa vassourinha ou procuro se tem no lugar, porque é maravilhosa. E aí vai ficar assim na cozinha, ó. Então comprei lá. Gente, a história do meu placemat. Não sei nem como que fala, acho que é isso. Mas olha só, comprei 4. Se você já me acompanha há mais tempo, você já deve ter visto que eu tinha esse tipo aqui. Mas, gente, coloquei os meus na máquina de lavar louça. Tive que jogar tudo fora. Nem foi a máquina que quebrou, mas foi o fato de ter molhado. Isso aqui é tipo bambu. Eu acho que é bambu que fala, ó, o material. Então, não pode molhar. Ele mofou, ele nunca secou. Ficou por várias semanas e nada, gente. Não secou, tive que jogar tudo fora. Eles não são baratos. Olha isso, R$4,49 cada um, mas sou apaixonada nesses placemats, gente. Pra mim são os mais bonitos da IKEA e combina muito aqui com a minha casa, né? Isso, gente, dura anos, os meus durou muitos anos. Aí até que eu resolvi lavar, né? Pra quê? É isso que deu. Comprei pano de prato, adoro esses panos de prato da IKEA. Aqui vem quantos? 4 panos. Comprei mais 4 aqui também, então no total 8. Panos de prato. Que mais? Comprei isso aqui pra proteger o colchão da Olivia. Por quê, gente? A Olivia nunca fez xixi na cama. É, então a gente, assim, nunca nem comprou essa proteção. Mas agora a gente quer colocar o Samuel na cama dela. E outro dia eu fui colocar ele lá pelado e ele fez xixi na cama da Olivia. E ela, que nunca tinha feito xixi na cama dela, ele fez. Então, o que que acontece? Precisei comprar uma proteção, porque a partir de agora tem um maninho que vai, né, pular na cama dela, enfim. E comprei um lençol de solteiro pra cama do quarto de visitas, que lá tá sem lençol. Então, essas foram as comprinhas pequenas. E agora o Mikos já colocou tudo ali, as portas, espelho pra casa. Vocês vão acompanhando a montagem desses móveis e como também vai ficar finalizado, né? Acho que eu vou fazer o seguinte: vou mostrando pra vocês montando os móveis que a gente tá comprando e depois eu mostro como que ficou a casa, né? O resultado final. Porque agora, claro que ainda falta a gente comprar coisas, mas acho que tudo que a gente já alcançou até agora, de reformar a casa, de mobiliar a casa, de decorar, enfim, gente, tudo em menos de 3 meses, a gente já fez muita coisa. Então agora a gente para um pouco, né? Que a gente já gastou demais.
E vamos comprando aos pouquinhos o que ainda falta. Eu tenho aqui minha pasta de Pinterest salva de coisas que eu quero fazer com a casa. Ah, o que falta de verdade são as cortinas pra casa toda, gente. Vocês tinham acompanhado que a gente comprou todas as cortinas, devolvemos tudo, porque aqui as janelas são enormes. E é muito difícil achar cortina que caiba nesse tamanho de janelas aqui em casa. Cada uma é de uma medida e precisa ser feito por medida, né? Essa aqui, gente, inclusive essa cortina, ela tinha 3 metros de altura. Era do nosso quarto compartilhado, do nosso antigo apartamento. E aí o Micos cortou e colocou aqui. Até então a gente tá feliz porque ela é provisória. Mas por que que ela é provisória? Porque ela é transparente, acaba que dá pra ver tudo aqui dentro. E a gente quer um pouco mais de privacidade, né? Mas a gente quer um pouco mais de privacidade, mas até hoje, um mês depois, a gente tá com a casa parecendo um Big Brother. Todo mundo vê tudo aqui dentro, porque os quartos, enfim, tudo aberto. Mas é isso, agora nós vamos começar a ver o que que pode ser feito. Hoje não vai dar pra terminar tudo, né? Vamos montando aos poucos e tudo vai ficar num único vídeo, né? E depois vocês acompanham o resultado final. Tava aqui colocando a vassourinha na pá. Vem tudo pra montar, né? Foi super prático, gente. Isso aqui foi a única coisa que eu montei na vida que eu consegui sem pedir ajuda pro Micos. Mas olha só, achei muito legal. Super prático. Aí a gente vai deixar ali no cantinho pra hora que precisar. Tá ali na parede já. Aí aqui vem as instruções. Só olhei aqui na foto e montei. Olha que fácil. Adorei. Hoje o Micos, o Nandim, tá aqui, gente, vai amanhecer montando móveis. Olha isso. Tá colocando a parte de cima do armário. Aqui a gente compra por partes. Então, o Micos acabou de colocar aquela última parte lá em cima que tava faltando. E olha a bagunça dentro desse armário. Não vou nem chegar perto, mas tem que organizar tudo. O Micos vai colocar as portas. E eu só quero filmar o antes e o depois, porque vai dar uma diferença impressionante. E eu tô super empolgada, porque vai ficar muito lindo aqui. Mais um dia montando as compras da IKEA, right, amor? Sim. Porque aqui, gente, é tudo picado, né? Micos trabalha, não tem muito tempo e a gente tá até hoje. Já tem uns 3, 4 dias que nós fomos na IKEA e até hoje não terminamos de montar as coisas. Mas aos poucos vai acontecendo. Então esse aqui é um armário aberto, olha só, que a gente vai colocar na cozinha. A princípio, esse armário seria pra gente colocar o micro-ondas, mas aqui, ele vai ficar aqui nessa parede, esse armário, mas não tem eletricidade. E o nosso micro-ondas, ele já tá escondidinho, então vai deixar assim, mas de todo jeito a gente vai querer o armário aqui. Esse é um armário de aço, eu achei muito legal, super útil. Espero que seja fácil de montar, porque o Micos tem que trabalhar também. Olha só como tá ficando o armário, gente. Minutinhos depois, o Micos já colocou o armário de pé. Tem 2 medidas dessa prateleira na IKEA. Adivinhem só, eu comprei a grande, mas essa era a intenção, comprar a grande. Mas a gente achou que caberia na parede, olha só. Não cabe. Por quê? Porque tem esse aço aqui do aquecedor. Então, o que que acontece? Nós vamos comprar a menor dessa e colocar aqui. Mas essa aqui eu já tenho lugar pra ela. Sigam-me. Essa aqui nós vamos colocar aqui na entrada, porque é sempre útil. Olha que maravilha. Vai ficar assim? Sim. Aham. Let's do it. Ok.
Outra coisa, nós compramos dessa vez na IKEA um espelho pra colocar aqui na parede. E a Joyce não percebeu que tinha aqui a tomada. Não teve como a gente colocar o espelho, mas nós tínhamos esse daqui maravilhoso com esses negócios aqui pra pendurar. Então olha que legal, gente. Dá pra colocar a bolsa, a jaqueta da Olivia, colocamos aqui bebê conforto na entrada, bolsa do bebê, fica tudo aqui. Super prático. Então nós acabamos colocando esse espelho aqui e o outro que a gente comprou no nosso quarto. Oi, princesa, chegou da escola? Papai tá colocando as partes da prateleira. Tá bom, espera aí só um pouquinho. E agora? Agora a mamãe fala. Vamos ver o papai colocar ali? Colocando as prateleiras, muito bem. Muito bom ter essa prateleira aqui na entrada. Hoje é dia 29 de janeiro. O que que o papai tá fazendo, filha? Montando. Montando o quê? Uma Vamos. Gaveta. É o armário do banheiro. Armário. É, e vai ter espelho também, bem grande. Agora tem. Agora nosso banheiro tem espelho. Olha só que legal. Hoje nós estamos aqui para renovar a nossa cozinha. O Carlos vai fazer o trabalho, né, Carlos? Isso. Tudo bem? Então, gente, nós estávamos com a cozinha improvisada até hoje. Hoje é dia 30 de janeiro, amor? É. 30. 30. E olha só, até hoje a gente estava assim. E aí nossa cozinha chegou tem alguns dias. Os móveis da cozinha para finalizar. Então, estamos muito felizes que a gente encontrou alguém pra fazer esse trabalho pra gente. Porque, olha isso, gente. Como que tá? Uma casa pra Olivia! Ah. Olivia com Titi. Vou dar uma pra montar, senão ela não dá sossego. Né, Olivia? Meu Deus, é muita bagunça, mas aos poucos tudo está indo pro lugar. Aqui tá o nosso fogão. Então, gente, deixa eu fazer uma atualização de como tá ficando a nossa cozinha. Mais uma vez veio faltando um pedaço da cozinha, né? Veio faltando a porta da máquina de lavar louça. E aí, não ficou legal, né? Porque a gente tava assim, vamos finalizar hoje. Eu tava tão feliz que a gente ia ter a cozinha bonitinha hoje. Se bem que ainda faltava comprar algumas coisas, sugar e outros, mas pelo menos a parte do armário pra ficar bonitinho. Mas não deu, gente. Fiquei um pouco desapontada, tô um pouco triste. Mas é assim, né? Aqui na Holanda é um pouco complicada a questão dessas reformas, né? Por exemplo, a gente tá já há quase 2 meses. Não, há mais de 2 meses, eu acho. Pra finalizar essa reforma da cozinha e nada. Porque a gente esperou 1 mês pra chegar os armários. E agora, imagina esperar mais 1 mês pra chegar só a porta da máquina. Então não sei como que vai ser. Vamos manter a calma, né? Alguém no Instagram me falou assim, Joyce, aqui na Holanda a gente pratica muito a paciência. Mas eu falei assim, tô precisando praticar mais. Bebê chorando. Mas eu só quero mostrar pra vocês como é que tá ficando ali. O Mikos pediu pra improvisar alguma coisa e vamos ver. Então, Nando, aqui tá faltando a porta, né? Tá quase pronto. Aham, olha o tanto que tava ficando bonitinho, gente. Ia finalizar tudo hoje, mas não deu. Ó, a porta não veio. E aí, Carlos vai improvisar, né, Carlos? É. Eu não sei qual que é pior. O Mikos acha que é melhor colocar essa tábua aí, né?
Só nesse momento. Ah, hoje nós estamos na IKEA porque nós precisamos comprar panelas. Esse povo gasta, viu, gente? Sim. O que acontece? Nós trocamos o fogão, né? Agora nós não temos mais fogão a gás e não temos panelas que dê certo. Então a gente precisa de panelas novas porque não é a gás, né? Não sei como é que fala, indução? Indução. É, de indução, não sei se em português é assim, mas nós estamos olhando as panelas. Dennis, this one. This one. This one is also big. Yes. Tá bom, mamãe te ajuda. Samuel tá ali no carrinho dormindo, minha bateria tá acabando. Tá dormindo, nem sabe que tá na IKEA. Com essa aqui a gente... Ela vem com a tampa de vidro. How much is this one? 19. Ok, essa euros. 20 euros, nossa. Oh, panela cara. Achei que essas aqui era a que a gente tinha. Olha que legal, gente. Aqui eles têm os símbolos. Induction cook plate. Yes? Yes. Então, gente, nós acabamos comprando as cortinas para fazer o teste novamente com os tamanhos. Esse modelo aqui para todos os quartos. E aí vamos ver se vai dar certo. As panelas e o armário menor. Hoje é dia 3 de fevereiro, gente. Até hoje nós estamos na luta para organizar a nossa casa. Vocês sabem que mudança, principalmente mudança na gravidez, vocês acompanharam aqui. Não foi fácil. Eu sou chique. E até hoje nós estamos na luta para conseguir finalizar, né? Um dia a gente chega lá. Mas a questão das cortinas, eu já venho falando para vocês, né? Foi a parte mais difícil. Was the most difficult part. É. Uhum. A parte mais difícil foi as cortinas, gente. Porque nossas janelas são enormes e nós fomos em todas as lojas e comprava cortina, trazia cortina, não dava o tamanho. Aí agora, o que que acontece? Nós compramos as cortinas na IKEA. O Mico está cortando as cortinas para dar o tamanho certinho. No comprimento a gente achou, mas para largura não. Então é preciso duas cortinas, porque também não tem cortina que dá na janela toda. Olha só que legal. A gente precisa de cortinas que tapam o sol, né? Então aqui pro quarto tinha que ser cortinas que deixaria mais escuro. Principalmente porque no verão nós temos sol até 10h30 da noite. Então a gente não quer ficar no claro, né? Então tô super feliz, a cortina ficou linda. Nossa, deu um toque bem legal aqui. Ela é cinza clarinho. Acho que ficou bem bonito também. Olha, gente, eu não sei o nome dessas cortinas em português. Elas não são persianas, né? Mas olha, achei lindo. Não sei como... Ah, só... Olha que fácil. Super prático, ó. Adorei. Essas foram as primeiras que o Mix colocou. Agora a gente tem que serrar, porque aqui o Mix tá cortando no meio pra ficar assim. A gente tem que fazer pros quartos agora. É bastante trabalho, mas o resultado tá lindo. Olha, bem legal. Aqui, gente, o trabalho nunca acaba. Eu tô com esse tanto de roupa pra guardar. Tirei lençol da cama hoje pra lavar. A Olivia acabou de chegar da escola. Eu deixei ela assistir um episódio aqui de alguma coisa. Nosso príncipe tá dormindo. Olha, que folga maravilhosa. Nós ainda temos muito trabalho para ser feito aqui em casa, gente. O Mico trabalhando, eu com o bebê, com a Olivia, então fica bem difícil, né, finalizar. Mas assim que a nossa casa estiver assim, no jeitinho que eu tenho vontade, eu vou fazer um tour mostrando para vocês como é que ficou. Eu tô levando a decoração da nossa casa pro lado mais escandinavo, mais minimalista, então eu quero tudo assim, ó, mais simples, mais neutro, cores claras, né? Eu gosto muito. Ainda tem bastante coisa para fazer. O piso ainda tem várias partes para finalizar, olha, não foi finalizado ainda. Aos poucos a gente tá, né, nessa luta para organizar. O quarto de cima vai ser onde a gente vai trabalhar e quarto de visitas. Então, a gente tem uma mesa de escritório para montar lá ainda. Vocês vão acompanhar tudo. Tá ficando legal a nossa casa. Já tá assim, sabe? Tô super feliz. A gente tá muito feliz aqui na nossa casa. A gente tem certeza que era para ser nossa, né? Eu até falei no meu Instagram que, por exemplo, o guarda-roupa, gente, o tamanho dele era exatamente o tamanho da parede, tanto no comprimento, olha lá, quanto na largura.
cultura. Então, assim, cada detalhe a gente fica, assim, emocionados, né? Porque era pra ser da gente essa casa. Então, é muito legal que agora a gente, né, pode ficar aqui tranquilos, pode organizar, decorar do jeito que a gente tem vontade. Mais um dia montando móveis. Eita, que não acaba, não. Mas olha só, eu tava esperando muito por essa mesa ficar pronta. Aqui, gente, é vergonha, mas deixa eu mostrar. Aqui é só bagunça, porque até hoje não finalizei a organização, né? Mas isso aqui vai... a gente vai dar um jeito. Mas o que que acontece? É, aqui vai ser o lugar que a gente vai trabalhar. Então, nós vamos ter uma mesa aqui. Eu vou gravar vídeos aqui também. Tô super na expectativa. E aí, o Micos e meu irmão tá aqui finalizando. E a luz que vem dali é maravilhosa. Olha isso, gente. Coube certinho. Meu Deus, olha isso. A altura, como que pode? Pode. A altura ficou perfeita. Meu Deus, que maravilha. Olha que linda. Tcharam.